a oração mais forte e poderosa de cura. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. 333 vezes. Jaculatória. Seja bem-vindo ao canal Orações Espiritualistas e receba as bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso. Jaculatórias são orações breves, pronunciadas ou rezadas mentalmente, numa única frase, em que o fiel invoca a Deus com humildade e confiança. Ore com toda a sua fé, para alcançar as graças que tanto necessitas. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus,
assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus,
eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle.
Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus,
eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus,
assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus,
eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle.
Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. Ó Jesus, eu me abandono ao Senhor. Jesus, assuma o controle. O Senhor escutou a sua oração, agora seu corpo, sua mente e sua alma serão curados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, assim seja. Amém. Deus, que é todo-poderoso, te abençoe e te proteja, e na fé, conceda-lhe as graças que estais necessitando, através da poderosa intercessão de Maria Santíssima, a quem o Senhor nada nega, no poderoso nome de Jesus. Amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal e compartilhando este vídeo. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém.